Galera, vamos dar continuidade aqui do vídeo aqui do Broco. E o Broco tá vindo aí, galera, olha. Pra vocês verem aí, ó. Olha lá na frente lá. Olha o Broco lá, galera. E vamos lá acompanhá-lo, bora. Vamos lá ver. Vamos ver o Broco lá. Carro pipa jogando água com força pra todo mundo. Certo? E aí vem ele aí, ó. A todo vapor. Certo? E aí, galera, olha. Olha pra aí, galera. Vê aí, vê, vê. Olha pra aí. E tá vindo aí, ó. Olha, olha. É isso aí. E aí, ó. Tá vindo aí, ó. Já vem aí o Broco. A todo vapor. Certo? E vem aí, ó. Olha. Olha pra aí, galera. Olha pra aí. Aqui é o carro pipa, galera, jogando água aí pra todo mundo aí, certo? E aí, ó, pra aí, ó. Olha a turma aí, ó. Vê a turma aí, ó, a turma. Olha a turma aí, galera, olha. Essa é a galera aí, ó, do Broco aí, ó. Olha a multidão aí do Broco aí, ó. Olha pra aí, galera, olha. Vê só. E o trio tá vindo ali, certo? E olha pra aí, ó. Vamos nós juntos. Olha pra aí, ó. É isso aí. Olha o Broco aí, a todo vapor aí, ó. Olha aí. Olha pra aí. É isso aí. Ó. E aí tá o Broco aí, galera. Olha o trio, olha o trio. É o Broco Lalau. É isso aí. Aí, ó. Vamos aí ver. Dá uma sacadinha. Ô, meu guerreiro. Tamo nós, tamo junto. Ó o trio ali, a todo vapor, o trio ali, ó. Puxando aí a galera aí, ó, do Broco. Certo? E a galera pensa que tá cansada, não tá não. Pergunta alguém aí se tá cansado aí. Tem gente cansada aí, tem? Tem não. Tem não, tem ninguém cansado não, ó. É aí, ó. Tá todo vapor aí, ó, pra aí, ó. Olha. Saca só a multidão aí, ó. Agora vê se tem gente cansada aí, ó. Tem não. É aí, ó. O penúltimo dia do Broco aí, ó. Do carnaval. O penúltimo, último dia do carnaval. E ninguém tá cansado não. Todo aí, ó. Tá todo vapor aí, ó. Vem aí, ó. É isso aí, galera. Vamos dar uma andadinha que eu vou pegar minha moto pra puxar pra frente. Certo? E aí, galera. Olha aí, ó. É isso aí, é nóis. E aí? Vê se tem gente cansado. Tá cansado? Oi? Tá cansado? Não, tá não. Tá não. Se tivesse Broco amanhã? De novo. Ia de novo, tá vendo aí, galera? Não tem ninguém cansado não aqui não, ó. Aqui não tem ninguém cansado não. E eu tô passando aqui no meio da multidão aqui, ó. Todo mundo aí, ó. Olha pra aí, ó. Olha. Olha aí, ó. Olha o cara aí, ó. Vem aí, ó. É isso aí, ó. Olha. Olha. Olha o cara. Vem aí, ó. O nome aqui de cansado aqui não existe não. Tá cansado? Tá cansado? Se tivesse Broco amanhã. Tá vendo aí? É 3 dias seguidos. Cansado aqui, não, esse nome cansado aqui existe? Não, você nem quer isso. Tá vendo aí? O nome cansado aqui não existe não. Aqui, ó, não tem ninguém cansado não. A multidão aqui é essa aqui, galera. E todo mundo aqui tá querendo é água. Olha aí, ó. Todo mundo aqui tá querendo que o carro pipa meta água neles aí, ó. Olha ali, olha pra ali. Olha. Olha pra ali, olha. Olha pra aí. Opa! Quase que eu caio. Olha pra aí, olha pra aí, olha pra aí, olha pra aí, olha pra aí. A galera aí todinha no carro pipa aí querendo água. Eu vou mandar um cara meter água em vocês aí, viu? Aí, é isso aí, galera. Ô, motor! O cara tá querendo água! Ô, motor! A galera tá querendo água, motor! A galera tá querendo água, tá querendo que você meta água aí no cara aí, nos caras aí, ó. É isso aí, gente. Tá vendo aí? Tem um carro aí, ó, pra meter água aí no pessoal aí que tá com calor. É isso aí, galera. Vamos dar um prosseguimento aí, puxar a minha moto pra frente, que não tem como eu deixar a moto pra trás. E o carro pipa tá vindo aí próximo aí. E eu vou ter que puxar a moto
pra frente. Belezinha? Vou ver se eu consigo puxar aqui. Com... sem embreagem, né? É isso aí, galera! É isso aí! E o bloco tá vindo aí a todo vapor aí, galera, olha. Olha o carro pipa jogando água lá, olha. Olha o carro pipa jogando água lá pra todo mundo lá, galera, olha. Tá vendo aí? Olha o carro pipa jogando água pra todo mundo. Quem tá com calor, tem o carro pipa aí pra jogar água, galera, no bloco aí, ó, a todo vapor. Beleza, galera? É isso aí. Tamo junto. E vamos seguir mais esse bloco aí, viu? Vamos prosseguir mais. Vou dar uma puxadinha na moto aqui, ó. Tô com a moto. Porque senão minha moto fica aqui e eu fico, vou pra baixo. Galerinha, dá aquele joinha, beleza? Se inscreve no canal e tamo junto. Valeu? Valeu, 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 valeu. Vou seguir que o carro tá vindo aí, ó. O carro pipa tá vindo aí. Vou seguir que o carro pipa tá vindo aí. Valeu, valeu, galera. Tamo junto.